Olá, bem-vindos todos à nossa lição bíblica de hoje. E esta é a Bíblia, a palavra de Deus. E Deus é o nosso Pai Celestial. Um Pai com grande poder. Sim, Deus é poderoso, bem mais que um super-herói. Eu sei que você gosta de super-heróis. Eu também. Eles fazem coisas incríveis com seus superpoderes, mas eles não são de verdade. Hoje eu quero te falar de um Deus que é bem mais poderoso que um super-herói, pois ele, além de ter poder infinito, ele é real, ele existe e sempre está bem perto de você e eu. Jesus é nosso Deus. Jesus é poderoso. Vocês lembram que eu já disse aqui que por onde Jesus andava, uma multidão de pessoas seguia Jesus por onde ele ia passando? As pessoas se amontoavam, se espremiam para ver e ouvir Jesus falar. E naquele dia, ele não foi diferente. Tinha muita gente, mas cada vez chegava mais e mais pessoas. E Jesus começou a ficar muito espremido. Atrás dele tinha o mar da Galileia. E agora já quase não tinha mais espaço para Jesus ficar. Quanta gente queria estar perto de Jesus. A multidão aumentou tanto que agora Jesus estava quase dentro d'água. Jesus viu um barco na margem daquele lago. Este lago também era chamado de Mar da Galileia. E esse barco estava ali na margem. Jesus então teve uma ideia. Ele entrou dentro do barco e pediu para o dono do barco, que se chamava Pedro, Simão Pedro, que levasse o barco um pouquinho para longe assim da praia, para que as pessoas então pudessem ouvir melhor Jesus falar. Simão Pedro então levou esse barco para mais adiante e Jesus se sentou ali e começou a falar para as pessoas. Jesus falava sobre Deus, seu Pai, sobre sua casa, o céu, lugar que Deus preparou para sua morada e para os seus filhos, lugar especial e perfeito para vivermos para sempre, sem tristeza, sem enfermidade, onde o mal não entra de jeito nenhum. Quando Jesus terminou de falar, despediu-se da multidão e as pessoas começaram a ir embora. Jesus então vem com o barco para a margem de volta, desce do barco e agora ele pede para o dono do barco, o Simão Pedro, que ele entre no barco e leve seu barco para a parte mais funda do lago.
ou Mar da Galileia, como também é chamado. Pedro chegou a discutir com Jesus. Discutir não, ele questionou. Ele disse o seguinte: olha, Jesus, a gente passou a noite inteira pescando e não pegamos um único peixe. Mas, como é o Senhor que está mandando, eu vou obedecer. E Pedro, então, pegou o barco, mais uns amigos, e foram para o lugar mais fundo do lago. E lá jogou as redes. Crianças, quando ele puxou a rede, ela estava tão cheia de peixes, mas tão cheia de peixes, que ela quase se rasgou. Ele teve que pedir ajuda para seus companheiros. Era tanto peixe que não cabia no barco. Que poder maravilhoso! Mas isso só aconteceu porque Pedro obedeceu. Deus quer que você obedeça também. Você obedece a Deus quando obedece seus pais. A mamãe diz: junte os brinquedos, coma na hora que tem que comer, faça seus deveres da escola e principalmente separe um tempo do seu dia para Deus. Não discuta, não questione, apenas obedeça. Quando Pedro viu aquela quantidade enorme de peixes que ele teve que arrastar até a praia, ele então ajoelhou-se na praia e falou para Jesus assim: Senhor, afaste-se de mim, pois sou pecador. Eu não mereço que o Senhor fique perto de mim e faça coisas tão maravilhosas por mim, porque eu sou um homem pecador. A Bíblia diz que, assim como Pedro, eu e você também somos pecadores. Dizemos, pensamos e fazemos coisas erradas que desagradam a Deus, que nos separam dele. Por isso, Jesus deixou o seu lar e veio aqui para a terra. Jesus é Deus e somente Ele tem poder para perdoar e purificar a sua e a minha vida. Por isso, Jesus morreu na cruz. E depois, 3 dias depois, viveu novamente, pois somente o sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. Está lá em 1 João 7. Nenhum super-herói tem esse poder, só Jesus. Quando recebemos a Jesus e reconhecemos que somos pecadores e pedimos perdão a Deus pelo nosso pecado, Ele nos livra da morte eterna e nos conduz para a vida eterna. Pedro entendeu isso naquele dia e Jesus disse para ele: não tenha medo, Pedro. De agora em diante você será pescador de homens. Pedro e seus amigos André, Tiago e João puxaram seus barcos para a praia, deixaram tudo ali e seguiram a Jesus.
aqueles homens se tornaram discípulos de Jesus, seguidores de Jesus, amigos de Deus. Uma nova vida para Pedro e seus amigos começava. Quando recebemos Jesus como nosso Senhor e Salvador, recebemos uma nova vida, nascemos de novo. E esta nova vida precisa ser alimentada. Precisamos ler a Bíblia. Precisamos falar de Jesus e precisamos orar. Assim você vai crescendo espiritualmente. Na sua vida cristã, agradando ao Senhor Jesus na sua vida diária e ganhando outros para Ele. Se você não sabe ler a Bíblia, peça para a mamãe e o papai ler para você. Peça também para a mamãe ajudar você a postar este vídeo para que outras crianças possam assisti-los e conhecer Jesus. E fale com Deus todos os dias.